Por onde começar? Que tal Era Uma Vez? Quantas vezes você já ouviu uma história que começa assim? Vamos fazer diferente. Já sei, olha só. É assim que se começa um filme. Não, acho que não. Eu já vi isso em algum lugar. E você? Ah, não, não. O livro, não. Quem não conhece essa de abrir o livro? Feche o livro. Assim não dá. Vamos fazer o seguinte. Eu vou voltar até o dia... Sempre me toca bem aqui. É, Pumba. Bem, mas chega disso. Timão, tá fazendo o quê? Estou avançando pra parte em que nós entramos. Mas vai ficar fora de ordem. Pelo contrário, meu amigo porcino. Eu tenho controle. Mas todo mundo vai ficar confuso. Nós temos que voltar pro começo da história. Nós não estamos no começo da história. Estamos sim, o tempo inteiro. Ah, é? Mas eles não sabem disso. Quem é a poderosa? Estilo.
right at you, baby. But here's my number, so call. Ele não é nenhum galã, mas é tão difícil achar um cara que queira uma família. Eu que o diga. Então, você acha que ela serve pra mim? Ah, sim, ela é super divertida e você é o maior chato. Ela te completa. Much as you blame yourself, you can't be blamed for the way that you feel. Fiona? Sim, Shrek. Eu te amo. Mesmo? Mesmo, mesmo. Eu também te amo. Girl, let me love you. I know your trouble. Don't be
O amor supera todas as diferenças. Estamos aqui reunidos hoje para celebrar essa união. Aceito um ao outro, na saúde e na doença? Na saúde é melhor. Ei, que casal lindo! Que bom que foi um final feliz. Give me your attention, baby. I gotta tell you a little something about yourself.